Bem, amigos, hoje, dia 18 de março de 2019, estamos aqui seguindo o destino aqui ao campo de aviação de Campina Verde, onde relatos de uma aeronave que caiu. A gente vai pegar mais informações, seguindo aqui com o amigo Luiz Sérgio da Rádio Sucesso. Nós. Vamos checar essa informação aí. Bom, pessoal, aqui no campo de aviação, segundo relato aqui do piloto, bateu, colidiu aqui nessa árvore. E o avião acabou caindo aqui, ó. A gente dá pra ver, perceber que houve bastante avaria aqui na aeronave. A hélice aqui destruída, ó. Parte da asa também foi destruída. Parte da fuselagem aqui, ó. E graças a Deus não houve fratura, não houve, ninguém machucou. O piloto estava sozinho. Nós estamos aqui no campo de aviação. Presente está aqui a equipe do SAMU, Polícia Militar também dando apoio. O jovem aqui que, segundo ele, o motor parou. Ele tentou alcançar aqui a pista, né, do aeroporto. Veio a colidir aqui nessa árvore. A gente dá pra ver aqui, ó. Parte da árvore tá aqui, foi quebrada, né? Bateu na árvore e veio cair aqui. Passa bem então o piloto do avião, sem vítimas. Graças a Deus, né? A área aqui está sendo isolada. Mais uma vez aqui a equipe do SAMU dando total apoio. Equipe da Polícia Militar também. Então tá aí, mais um caso que acontece em Campina Verde. É isso aí, pessoal. Então estamos aqui, olha, eu, Luiz Sérgio. Luiz, graças a Deus, sem ferimento, tudo tranquilo, né? Tudo tranquilo, Johnny. Nós estamos saindo aqui do aeroporto de Campina Verde, onde nós fomos informados deste acidente que aconteceu, um acidente aéreo, a nossa querida Campina Verde, mas fomos lá, verificamos, o nosso companheiro, o piloto, estava vindo de São Joaquim da Barra, estava indo para a cidade de Jataí, no estado de Goiás. Mas tudo tranquilo com ele, só um pequeno ferimento no nariz, aí vai assim encaminhado para o pronto atendimento e tudo tranquilo. É isso aí, pessoal. Então, tá, o rapaz já tá tudo. Vai só se hospedar na cidade, né, Luiz? Isso, vai se hospedar na cidade. Já foi acionado aqui um guincho para retirar a aeronave aqui do aeroporto de Campina Verde, aonde vai ser levado aí até a cidade de origem, que é Jataí. Mas tudo tranquilo, a população pode ficar tranquila. A aeronave não é... Ultra leve, né? Uma pequena aeronave, né? É uma pequena aeronave. Inclusive, essa aeronave é bom até destacar, Johnny, que ela é usada para tirar fotografias. Isso. Né? Então ele estava trabalhando, fotografando aí a nossa região, a região do estado de São Paulo, e aconteceu esse acidente. Segundo ele nos informava, que era um acidente que o avião deu um problema no motor. Isso, no motor. Tentou pousar, mas bateu na copa de uma árvore e socou-se ao chão, mas graças a Deus, segundo ele, a aterrissagem foi tranquila, que nada de mais grave aconteceu. Inclusive, a aeronave não chegou nem a pegar fogo, né? Tá tudo tranquilo lá. Tranquilo. Foi verificada pela guarnição da Polícia Militar e todo o apoio também do SAMU de Campina Verde. É só isso aí. Informação aqui com a gente.